Deus na frente, paz na guia, ó Virgem Santa Maria, Santa Sara Kali, Opichá, Santa Sara Kali. Na frente as energias de Ogum e as energias de Xangô. Santa Sara Kali, uma santa muito forte, uma mestre ascensa, a única santa cigana que foi jogada no mar para morrer de sede e de fome. Opichá, obrigado pelas energias ciganas. A tua verdade divina, ninguém nem encosta e nem tem direito divino de mexer com teor e rigor do qual você tem merecimento. Ela é imortal. Então, se a pessoa não tem direito de mexer, ela não é Deus. E se ela não é Deus, ela não toca e não mexe. Porque Deus é Deus. Deus é justo, Deus é grande, Deus é fiel e Deus é coerente, Deus é de verdade. Ah, mas e se o oposto acontece? Se o oposto acontece, sua alma está inflamada da dúvida, da incerteza e da insegurança. E para que essas coisas do oposto não aconteçam, que a gente chama de magia negra, que a gente chama de quimbanda, que a gente chama de umbandas, você tem que ter a fé em Deus de verdade, com certeza. Por isso que eu vos ensinei o Pai Nosso do assim é, porque assim seja o Pai Nosso da dúvida, dos infernos, da incerteza, da insegurança, que cria enfermidades, enfermiços, guerras, energias densas, cria oceanos ácidos, cria divisão, cria hipócritas, porque se presta, se não presta. E o que não presta tem que se fuder. Então cria divisão e cria mentira, que não ama o próximo, diz que ama, mas não ama. Que a certeza de Deus nosso Senhor, na verdade que é, ilumine os nossos caminhos, os nossos passos, com a intercessão de Santa Sara Kali. Santa Sara, Santa Sara, minha vida tu conduz com Deus na frente, somos filhos do vento. Um grande amor, Edmar Ednilson Lourenço de Moraes, um grande abraço, beijo, abraço.